Eu sou Helena Cléria Lopes Soares, de Belo Horizonte, e eu vim dar um testemunho que eu recebi uma graça que foi um milagre na minha vida, através do padre Reginaldo Manzotti. Eu morava em Arcos em 2009 e eu tive uma visão dupla. E quando eu tive uma visão dupla, me diagnostiquei com um tumor de hipófise. E quando eu cheguei ao médico, né, o tumor já estava muito grande e eu tive que fazer uma cirurgia. E nessa cirurgia ficou para me ter o médico falando que seria com bastante sequela. Mas eu, sempre ouvinte do padre Reginaldo Manzotti, um dos dias eu dando uma limpeza na casa e ouvindo a rádio, e deparei com ele falando que, ei, você aí que está com tumor na cabeça, você vai ser curada. E eu bati o joelho no chão e recebi essa graça para mim, eu tomei posse da graça. Foi através da fervorosa fé do padre Reginaldo Manzotti que eu fiquei curada. Faço um tratamento até hoje, mas eu louvo a Deus e agradeço muito. A Deus, a Jesus, a Nossa Senhora e pelo padre Reginaldo Manzotti. Muito obrigado, padre. Muito obrigada pela oportunidade de dar esse testemunho e que outras pessoas tenham fé. A fé em Deus nos salva e nos fortalece de muitas as coisas. Muito obrigada. Evangelizar é preciso. Graça alcançada, graça testemunhada.